Selbit, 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 Selbit. Tengo una pregunta para ti. I have a question. Sí. Um, Me dijiste que ahora te parece bien la Federación. De cierta forma. Pero ¿esto es una conclusión que tú llegaste antes o después de que te mataran? Antes. Antes. Mm. E isso por quê? Porque eu me senti traído. E esse é um ah. sentimento difícil de superar. Mas, a ver, cuéntame, o que te passou ayer para que te sintieras traicionado? O que te passou? Forever e Max mentiram para mim, me manipularam e queriam que eu me humilhasse por eles. Já mm, entendo, já entendo. E entendo. a federação nunca fez isso. Eles me puniram pelos desafios que eu fiz contra eles. Mas eles hum. nunca me humilharam sem claro. motivo. Claro, claro. Compreendo, compreendo. Ah. Entendo. Bom, eu vou construir uma base nova. E a gente se vê em breve, certo? Ok, sí. sim. Se ocupas ajuda, dime. E te ajudo a, a construirla, se si quiseres.